Muito boa noite a você que tá ligado aqui na tela do canal Games MS. Vamos então para mais um bate-papo, mais uma resenha legal aqui com cada um de vocês. Vamos conversar hoje sobre Fórmula 1 real, né? Vamos então para o TL1, Austráliazinha de Melbourne, que a pouquinho vamos aí estar tá começando. Eu espero que você esteja tudo bem, esteja numa paz danada, bem estirado aí na sua cama, esperando começar mais um TL aí, vamos ver se vai ser mais um daqueles finais de semana, né, monótono, aqueles finais de semana mais chatos aí que ultimamente nós temos vivido aí como uma rotina aí você vê que não, já tem gente e no pista, né? Temos aí Alonso, Jabotas, Piastri, Russell, Hamilton, Joe e as duas Mercedes já indo cedo, né? Os nossos carros pintados aí de flovis também já indo para dentro da pista. Candidatos a ser o pior carro aí do ano, né? Você já tem o mapa hoje? Coloquei um pouco mais claro. O pessoal falou, ah, Queiroz, esse mapa tá muito escuro, Queiroz. Ah, Queiroz, esse mapa tá muito escuro. Aí agora eu tô achando ele muito claro, né? Mas aí, quem sabe, vocês que dão feedback. fala não, Quero, deixa um pouquinho mais claro lá o mapinha. Aí eu vou deixar um pouco mais claro. Vamos ver se vai ficar melhor nesse padrão aqui ou com o anterior. Beleza? Temos aí nossa convidada. Daqui a pouco a nossa convidada, Leila, vai aparecer. Cadê ela? Daqui a pouco ela vai dar uma boa noite pra gente. Né, a Leila... Ela que ajuda bastante lá, F1 com Beca, rapaz. A Rebequinha lá no Instagram, né? É estrela, é estrela. É estrela, não é, Leila? Fala comigo. Vamos ver. Olá de novo. E aí, Leila? A palavra é sua, minha garota. A Leila que é muito tímida, tá? Leila é tímida, Ai, né? Boa. Sou, eu sou até pegar intimidade. Ah, então pronto. Aqui você pega intimidade muito rápido, viu, Leila? Pode ficar tranquilo que aqui é, é fácil e rápido pra pegar intimidade, né? Queirozinho deixa. Na verdade, queirozinho é porque gosta de deixar a pessoa à vontade, mas sempre tem umas perguntazinhas polêmicas também, viu, Leila? Daqui a É, adoramos pouquinho... uma polêmica, adoramos uma fofoca. Aqui é demais, aqui pode ficar tranquila que polêmica e fofoca é só o que dá. Deixa eu dar uma boa noite lá, pessoal, bom dia. Ficou bom esse mapa para mim, tá bom. Valeu, grande Henry, grande Mateuzinho, É, bacu de mel, bacu de mel. Hoje de tarde, né? você sei que não acompanha aí Fórmula 1 virtual, acompanha depois. Você vê o quebradeira aqui que é as cuidas do Queirozinho dentro da pista, né? Então, muita gente, rapaz, estou até, estou até achando esquisito, hein? Todo mundo indo pra pista cedo, hein, menina Leila? Você tá vendo aí? Todo mundo já fazendo volta, rapaz. O que, que tá acontecendo? Treino Livre 1 um esquisito, esse daqui. O pessoal gosta de sair só na metade, né? Pois é, mas como já teve uh, treino livre da Fórmula 3 e da Fórmula 2, então a pista já tá meio que limpa. Então, o pessoal, que acho que. Eu acho que eles estão querendo meio que dar uma boa testada no carro nesse primeiro treino. Uh, porque essa prova. De, da Austrália, ela costuma ser bem caótica. É bem fácil. Ano passado mesmo foi um espetáculo, né? Aquilo ali é o que falta acontecer, né? Uma bandeira vermelha faltando duas voltas, aí quando relarga um joga o outro em cima do, al do alambrado, né? Companheiro se bate, aquilo ali tinha que acontecer toda a corrida, né? Aquilo ali. <laughs> aquilo ali, meu irmão, é vida. Para quem gosta de Fórmula 1, né? Aquilo ali é um. É isso, é isso que tá fazendo falta, né? É, ultimamente tá monótono né? A gente fala muito do verstappen, pessoa fica, ai que mas você fala muito do verstappen. Ai quando era a época do, é sempre uma coisa, né, Leila? Ai quando era a época do Hamilton ninguém falava nada, né? Ai quando era a época do Schumacher também. Aí agora só porque é o verstappen, pessoal. Só... Não, gente. Mas não é nem, não, ver... não. né, Leila? O que, que você acha disso, não, Leila? porque eu acho eu acho assim eu, o problema é, é essa esse período muito grande de dominância de um piloto ou de uma equipe então por exemplo foi extremamente chato a época do Schumacher foi chata a época do Vettel embora assim eu ame o Vettel para mim é um né é, como como pessoa é uma das melhores que existem dentro do esporte foi chata a época do Hamilton e está sendo chata a época do Verstappen. E a gente sempre vai reclamar, porque não tem alternância. Então, quando um carro, quando uma equipe acerta o carro dentro do regulamento, quando um piloto se acerta com o carro, ele fica anos ganhando. E isso, para quem está assistindo, é muito chato. Não é questão de assim, ó, Eu sou uma pessoa que eu falo muito do Verstappen porque é a pessoa que tá agora e reclamo muito da Red Bull também. Mas assim, é porque nesse momento são eles que estão dominando, Sim, né? Então é, é, é complicado, é complicado. O problema é que o pessoal queria logo torcida, né? Ficar, ah, que era, mas é tá muito chato, que é, Porque tu não gosta do Verstappen, né? Aí vem o Mateuzinho no chat e diz que eu sou o puxador de saco do tilápia, né? E é muita cara de pau, né? Não? <laughs> Eu te contar uma história. Deixa eu ver quem tá lá mais com a gente, rapaz. Grande Weller. Esse Well tem uma figura, hein? Deu bom hoje, foi demais, né? Grande Rogério Rock também dando boa noite. Valeu, Rogério. Vamos esquecer um pouquinho a FIU Vital. Vamos falar de FIU real eu que o Quero se estressou demais, hein? Temos aí o primeiro tempo de Sørleus Hamilton. <laughs> Essa Mercedes aí também é. que eu vou te contar, hein? Engana ou não engana o torcedor, o Leila? Conta pra mim. E esse, esse ano vai ser um ano, assim, é, com gostinho de despedida, sabe? Porque é o único, último ano dele na, na, na Mercedes, ele já não vai mais poder participar das reuniões de equipe em relação ao carro, em relação à estratégia, né? Para não correr o risco de ele levar tudo para a Ferrari ano que vem. E aí os ferraristas estão assim ansiosos, né? Porque na verdade um rumor, esses rumores assim, essas né, já vem de um tempo. E como elas se efetivaram agora, então tá todo mundo muito na expectativa de como que vai ser é, o Hamilton dentro da Ferrari. Eu particularmente tenho curiosidade para saber como é que vai ser a dinâmica dele com o Leclerc. Ah, é uma é uma boa pergunta, é uma boa pergunta, porque ali a gente sabe que nenhum dos dois gostaria de ser. Segundo piloto, segundo né? Piloto, exatamente. <laughs> é interessante. Mas eu fico pensando, falando de fofoca assim, né? Eu fico pensando é, como como que o Leclerc deve se sentir, sabendo que ele vai ter o Hamilton com, com, como companheiro e recebendo o dobro de salário dele. Felicidade. Sendo que ele é, é muito muito feliz. Vai trabalhar bastante <laughs> motivado no ano que vem. Se, x, sendo mais motivado do que ele no ano que vem só o Sainz, né? Acho que se você for botar um, um paralelo assim, eu acho que fica bem similar, né? Olha aí o nosso Stroll aí na primeira posição. O Stroll que, diga-se de passagem... Tem foto rápido, tem que tirar foto rápido. Tem, esse daí tem que salvar. O Stroll é. depois de algumas fofoquinhas aí na semana, né, Dona Leila? Tá com a batata assando, hein? Se a Dona Aramco é. chegar com grana, hein? Ah, está desempregado esse daí. É. Já, ele já tá correndo risco só pelo fato da Honda, né? É, ser o motor da Aston Martin a partir de 2026 porque a Honda provavelmente vai querer levar um piloto japonês já se fala do Tsunoda mas assim, são só rumores, a gente não pode não tem como a gente, né a gente fica só no, na ideia do achismo e, e, a, e o pai do, do Lance ele não vai mais ter a nota a, a, ele não vai mais ter a decisão final, então o Stroll vai ter que mostrar serviço esse ano Senão ele vai perder o assento ano que vem, porque a Ronda não vai aceitar um piloto é, média, de média baixa assim na, na equipe deles. Vamos falar, vamos falar sobre assunto polêmico também, né? Enquanto ali o Tsunoda, agora só falando de Tsunoda, olha o Tsunoda aí mostrando o serviço. Né? A gente nunca sabe também desse carro aí da, da RB2, né? Como você quer chamar, a Visa Cash, né? A, a menina que fez a transmissão comigo na outra semana falou que é o carro do tique, é, o ticket de alimentação. Vou te contar uma coisa, viu? Esse carrinho a gente nunca sabe se anda ou se não anda, né? Pelo menos agora é o primeiro. Muita gente com o pneu médio, muita gente com o pneu macio, bem misturado ali o começo, tá Red Bull, como sempre, escondendo o jogo, né? Saiu de pneu macio ali. Aí, eita, nós, hein? fala para mim Leila tu acha que a Red Bull Pô, vai ficar escondendo o de... jogo né eu acho que a Red Bull sempre esconde o jogo na verdade o que, que ela faz toda vez que tem treino livre ou quali ela deixa os outros pilotos ir na frente a gente fica tudo iludido achando que é outro piloto vai tomar pole mas aí lá no finalzinho ele entra na pista e acaba com a nossa felicidade é sempre a mesma coisa, né? Igual a fez agora o Pérez, né? Olha aí, ó. Tsunoda tinha um 25, o Pérez agora foi um 19,9. É, talvez a gente não tenha nem a ilusão dessa vez. Talvez já vai logo na realidade, logo de cara mesmo, nesse TL1, né? Cadê o Verstappen? Temos o Stroll ou o Stroll? Olha, olha o Stroll, O Verstappen já tomou. Não, foi o Pérez, foi o Pérez, desculpa. Pérez danado, rapaz, tá aí o Pérez, até o Stroll, a gente falando do Stroll aqui, o Stroll tá andando bem, pelo menos nesse começo do ITL, né, nós nunca sabemos como é que tá a questão de combustível, né, de cada carro, tem gente que pode sair com menos combustível, tem gente que sai com mais, tem gente que faz várias voltas por aí também, nunca dá pra saber ao certo o que que essa galera tá preparando, né, eu só sei que o Stroll é pra ser primeiro, hein, ó o Stroll ali de novo, ó, ah, o Stroll! Pérez. Ah. O Pérez é outro que precisa mostrar serviço, né? esse daí tá toda hora sob pressão, não tem uma corrida que ele não tá pressionado, né mas assim, vamos né? vamos, vamos falar a verdade, assim, não deve ser nada fácil ser segundo piloto da, da Red Bull, é, tendo o Verstappen como o primeiro piloto ninguém gosta ninguém gosta, e olha a dança de cadeira que teve de segundo piloto em todos esses anos da Red Bull pior que é verdade, né não adianta, é? né o problema, o problema da Red Bull é o primeiro, né? O problema da Red Bull é a comparação com o primeiro piloto, né? Esse é é o problema. Aí, claramente, ele é o preferido dentro da equipe, né? Não tem nem o que discutir. Não, não tem, não tem, não tem. E ele hoje, se você pegar, é, é o cara, né? É o cara, não tem jeito, né? É o homem Sim. a ser batido, né? O pessoal fala o homem a ser abatido. Voltou, Leila? Tá me ouvindo? Voltou, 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 agora eu tô ouvindo. É, não, é minha internet hoje que tá uma festa da narrada. Hoje ela tá, meu irmão, cadê o Nito, meu filho? Vou botar ele pra esfriar que agora vai dar certo. Pronto, já estamos aí de volta de novo, viu, dona Leila? Agora deu certo. Agora deu certo. Cadê a fofoca? Falaram ali que o Drogovic tá na hora de vir pra Fórmula 1, Leila, é verdade isso daí ou não? Eu não sei se ele vai chegar a vir, tá? Eu não tenho, assim, tanta. Tanta confiança nisso. Não que ele não seja bom esse ponto, mas eu acho que a, a rotatividade, a dança de cadeira que vai ter ano que vem, eu não sei se vai sobrar uma cadeira para ele. Então, é complicado. A gente tem que aguardar. É complicado mesmo. Eu vi muita gente falando que hoje em dia espera mais o, uma vaga pro Bortoleto na Fórmula 1 do que pro próprio do Grovich, né? É complicado. A Fórmula 1 é difícil, cara. Não é piloto. A gente sabe, né? Fórmula 1 não. hoje em dia não é piloto. É a mala de não dinheiro é. que vem. Exatamente. Hoje em dia não precisa nem ser bom não, meu. precisa ser rico. É, Leila? Exatamente. Tendo dinheiro para comprar o seu assento, tá dentro. Tá bom demais. É mais fácil o Latif voltar, né? Ai, saudade do Latif. Saudade dele. Andava tanto, né? O cara que decidia corridas que fazia parte das estratégias de várias equipes. <laughs> ali, ali realmente o pessoal contava com o show. É, não, ele contava com o safety car, né? Eu contava com o Latif bater pra entrar o safety car pra compactar o grupo na pista. Aquilo ali era uma figuraça, viu? Ó, o Verstappen escondendo o jogo, fazendo o quinto tempo de macio, ó. Ah. Eita, Red Bull. Passa a corrida, entra a corrida, é sempre a mesma coisa, hein? É. É, e não engana ninguém mais, O Pérez aí melhorou o tempo dele, fez um 19 e 2, né? Temos Pérez, Leclerc e Piastri. Olha a McLaren aí. Lembrando que a McLaren ah. dá muito bem em pista de curva rápida, né? Curva de alta Outra... com a cara. Ah, fala pra mim, Leila. Outro piloto que deve estar assim com a pulguinha atrás da orelha é o Norris, né? Porque ele já vem assim de anos, né? Quase teve uma vitória na Rússia, e aí chega o Piastri, um novato, e tá com um desempenho muito melhor que o dele. É, tá difícil, tá difícil. O Lando Norris, que esse daí também tá precisando, tá precisando mostrar aquele serviço que nós vimos, Lando Norris, fazer, né? Isso. O problema é que deixando... também criou muita expectativa em cima do Lando Norris, né? A gente sabe que ele é acima é da legal. média, mas o problema foi que também botaram uma pressão danada em cima dele, né? Meu, o Zac Brown não perdoa, né? Ali não. O pessoal compara ele com o Hamilton Mar, né? Pega no hum. pé. Pega é. no pé, mesmo. Deixa eu ver aqui como é que tá. O Stroll tá por ali, o Alonso ainda não apareceu, né? O seu Dom Alonso de Las Astúrias, esse para mim, é gênio. E pra você, é gênio sim. também, o Alonso? Sim, sim, eu gosto bastante dele. Eu acho que uma coisa que ficou bem perceptível nele, assim, foi a maturidade que ele desenvolveu ao longo dos anos. assim Ele agora parece que ele pensa mais nas ações que ele vai tomar, ele é mais centrado, porque antes, com o perdão da palavra, ele era bem porra louca, né? Ele é. agora agora ele, não né ele pensa muito antes de fazer ele é, é a maturidade é. já tem experiência, né com certeza, já há décadas na Fórmula 1, não é anos, é, né? oh. é não o mais, o mais sensacional é quando é quando aparece aquelas estatísticas da, da Fórmula 1 quando coloca o Alonso né ah, o cara tava nascendo quando o Alonso tava correndo a primeira corrida sim, né? sim esses dias eu vi uma dessa do Piastri ah. eu ler. vi uma dessa eu, eu vi uma dessa do Piastri outro dia comparando quando ele nasceu e o Alonso em que ponto ele já estava da carreira na Fórmula 1 que é isso, não não aquela estatística também ali da, da transmissão pelo amor de Deus, né bicho, é, tava calhado tá muita vaca, essas estatísticas aí eu não sou muito, af... assim, eu não sou a favor de colocar essa baixo, muito assim aleatório, né ó o já vem com o melhor primeiro e segundo pronto, lá vem ele aí cadê o Leclerc? Leclerc é primeiro ó. O Leclerc tá aí, esse daí também veio enganando já fez o setor um mais rápido é, já, vem, já vem pra pronto, vai botar logo a ordem na casa e assim, ó parceiro vai, essa vez aqui vai ser couro desde sexta-feira vai esperar nem o sábado e o domingo não sim, não vai nem deixar a gente se iludir não, melhor, né? Melhor, porque ultimamente ele tá suludindo tanto, né? A gente pensa, pô, vai ser um final de semana diferente, né? Com a Red Bull sofrendo e tudo. Vamos ver. Ó. Olha, vem ele. Aí vem o Verstappen. Pronto. Eita, pronto. 19-1, Leclerc, o Verstappen já faz um 18-6. Pronto. Meio, de... Meio segundo. Pronto. Agora ficou legal, Leon. Voltamos à realidade. Uma delícia. Felicidade total. Que... É, total. Nossa, uma alegria. É, duas equipes que também iludiram bastante o torcedor foram a, a McLaren e a Mercedes, né? A McLaren fez todo aquele, não, a gente vai ir, é, vamos, vamos começar bem, porque ano passado a gente não começou bem, porque a McLaren no passado só foi ali quase da, da metade do ano para frente. Teve que fazer um carro todo novo, porque o primeiro não tinha dado certo. E aí o que que a gente, enquanto eu sou McLarenista né? O que, que a gente esperava? Não, eles conseguiram acertar o carro na metade do ano passado para o final, então eles já vão começar o ano com carro competitivo. E não foi o que aconteceu. Tristeza é, total. Tá... Exatamente. A outra foi a Mercedes, que, pô, simulador, tá dando bom resultado, não sei o quê. Aí ah, agora o que está mostrando na pista não é o que tava aparecendo no simulador. Então eles também era uma boa frustrada assim, porque eram duas equipes que eu esperava que estivessem brigando mais na frente junto com a Ferrari. Incrível, né? Incrível como às vezes é. o simulador engana a pessoa, né? Cara, é, é, é. é difícil. E, e, e outra, falar até que a Mercedes ia com o carro da pré-temporada. Pra essa coisa na Austrália, eu vi essa fofoca aí. Não sei se é verdade, né? Eu não sei se são os fofoqueiros de plantão aí que estão nos comentários, né? O fofoqueiro de plantão ali, a galera é, hein? E falar nisso, falar em fofoca, rapaz, tem que fazer a propaganda da nossa parceira Rebeca. Cadê? O Instagram da Rebeca tá na descrição do vídeo, ó. Né? A Leila e a Rebeca, né? Fala aí a história de vocês, ô, ô Leila. Não, a, a Rebeca, eu conheci a Rebeca no, no Instagram, né? ela, tem uma, ela tem um perfil bem legal onde ela comenta de Fórmula 1, posta memes, informações, e aí a, ela criou um grupo de WhatsApp e eu entrei no grupo, a gente fez amizade e tal, e hoje a gente administra junto é, dois grupos de WhatsApp um deles que é, é amigos da Fórmula 1, que é um grupo geral, que se conversa de tudo, inclusive Fórmula 1, e o outro grupo que ele é bem restrito somente à conversa sobre Fórmula 1, que são os comentaristas da Fórmula 1, mas a gente fala de várias é, categorias do automobilismo também. Então são dois grupos assim que a gente, é, que, que ela criou, né, que a gente tem, que a gente administra no WhatsApp para quem é fã de Fórmula 1 e de automobilismo geral. É isso, você quiser fazer parte, hein, Siga, primeiro, você tem que ir lá no Instagram da Rebeca, seguir ela. Né? A Leila é time, da Leila não pediu pra gente botar o Instagram, não. Tem mais de 20 pessoas acompanhando aqui, podia ter que ganhar 5, 6 seguidor lá de novo, ó, aí, ó. Não sei, né? Vai, que aparece. Não, seguidor. não. Hã? Não, né? não. Não, eu só sou fã do esporte, eu não crio conteúdo, não. Eu só gosto de assistir, de fofocar, de pesquisar, mas criar conteúdo não é comigo, isso é com a Rebeca. Tá certo. Deixa ela, que ela fez muito bem. Ela fez muito bem essa. Tava na Fórmula E, tu não tava, ô, Leila? Tava, tava. Eu amo, assim, sou... eu me apaixonei pela categoria, me apaixonei pela categoria. Né? Eu sei que, assim, ainda é, tem, tem muito preconceito em relação à Fórmula E por causa do motor elétrico, né? Uhum. Mas é uma das categorias, assim, que que eu amo de paixão, que eu realmente verei fã, que tem uma competitividade. É, fui esse ano no Eprix em São Paulo. Nossa, saí mais sair mais apaixonada do que eu entrei. Cara, muito legal mesmo. Eu é, a gente tem um preconceito por causa do som do carro. Diga-se de passagem, a gente não pode ter nem mais muito preconceito com o som do carro, não, porque o motor do carro de Fórmula 1 também tá bem mais ou menos, né? Tá bem, é. bem mais romeno. É, hoje. Hoje em dia é só o sopro, né? Já segui a Rebeca, tá aí. O David Manuel já foi lá seguir a Rebeca, meu irmão. É, meu garoto, grande David. Tá aí, ó. Tá vendo? Sigam lá a Rebeca, rapaz. Sigam lá a Rebeca. Grande Lucas também dando boa noite. Valeu, Lucas. Osmar Fernandes também tá com a gente lá, por horas, sem atualizações oficiais no carro da Mercedes. É, o carro da Mercedes também tá precisando do carro novo. né atualização. Hoje esse carro aí tem que ser jogado no lixo e começar do zero, praticamente, né? É isso mesmo bom, ou tô bom. exagerando? Não, eu concordo. Eu concordo. Eu fico só chateada que é, eles divulgam tanta informação, tanta, tantas é, atualizações que eles fazem nesse, nesse, nessa pré-temporada e a gente fica achando que pô, vão vir com um carro competitivo e tal. E, na verdade, não é o que acontece, né? Nada eu gostaria. Acontece. É, eu gostaria assim, que tivesse um pouco mais de competitividade, mas assim, com o Newey é, gênio, o jeito que ele é, não tem. É, a Red Bull ainda vai ficar um bom tempo, pelo menos até o regulamento novo em 2026. Eu não vejo outra equipe é, conseguindo bater a Red Bull nos próximos dois anos, esse ano e o ano que vem. Não, não vejo assim. E agora está esse rumor forte que a Ferrari está com negociações avançadas né, para o Newey e depois daquele. Daquele, daquela confusão toda interna da Red Bull, ele, ele abriu, ele disse que ele falou que não sairia nunca da Red Bull, mas agora ele abriu para sair para essa possibilidade e a Ferrari, como não é boba, está aproveitando, né? Eles estão, dizem os rumores que eles estão com negociações avançadas para que o Newey vá para é então, a Ferrari. Seria fantástico. Para quem é ferrarista. É, não, e assim, eu vejo de fora, né? Eu não sou ferrarista, mas eu, eu acompanho. O que eu vejo de fora é que a Ferrari está tentando montar o caminho dela para voltar a vencer campeonatos, né? Então, levou o Hamilton, está levando alguns engenheiros da Red Bull, está fazendo proposta para o Newey. Eu acho que a, a Ferrari, ela quer voltar a ser campeã. O que eu acho digno, porque é uma das equipes, foi a equipe que iniciou, né? É a mais antiga que tem no grid, nunca deixou de participar de, nenhuma, de nenhum campeonato. Eu acho que historicamente assim a Ferrari ela tá merecendo da volta por cima. Precisa, né? Precisa. Para gente que é fã de automobilismo, né? não tem que eu acredito que não tem uma pessoa que seja um secador oficial da Ferrari. Né? Tem secador oficial da Mercedes, né? Tem secador oficial da Red Bull, é. né? Mas da Ferrari assim, eu acho que todo mundo tem, todo mundo que gosta de automobilismo tem um pouco de sangue ferrarista. Tem jeito. Tem, tem, tem. O Sebastian Vettel já disse uma vez, né? Que todo mundo ama Ferrari. Que todo mundo é torcedor da Ferrari. Mesmo quando diz que não é, ele é admirador da Ferrari. Com certeza. E ele tem, ele tem razão nisso, né? O Mateuzinho já tá falando lá, ó. Eu deixo bem claro aqui que eu sou o Z ó. Remilzete, é brincadeira, viu? Vai, <laughs> vai. Onde o Hamilton foi, ele vai atrás, o Mateuzinho, É brincadeira, hein? Esse Mateuzinho. Cadê o Osmar? O Nil devia voltar pra Williams. É, é o Nil e na Williams talvez resolvesse esse problema aí. O carro da Williams que anda muito de reta, mas só que fala de assoalha, aerodinâmica né é bem complicado mas aí, eu acho... é, mas aí quando, eu, eu, quando a gente fala do newey voltar para o williams eu acharia ótimo porque eu tenho eu tenho, assim, um carinho pela williams mas aí a gente entra em questão financeira de investimento eu não sei dizer se a williams teria cacife para bancar o newey entende questão de grana mesmo é hoje é difícil imaginar isso Hoje é difícil imaginar. O Neil, ele é um dos maiores salários que tem na, na Fórmula 1, né? Sendo engenheiro, o Newey. E não faz jus a genialidade nele, né? Porque o cara é um crânio. Gênio. Gente. Eu sou. Eu vou ser engenheiro mecânico, né? No dia que eu, se eu soubesse 1% do que o Newey sabe sobre questão de fluxo, de ar, essas coisas, eu tava na Fórmula 1. 1% só. É. Precisava nem ter, saber se assim, 30%, 20%, não, não, meu irmão. 1%, vem pra cá. Pelo menos na. E o que o. Eu... Ah, fala para mim. Né? E, e o que eu admiro, desculpa, e o que eu admiro no Newey é que assim ele ele não ele não deixou a soberba tomar conta. Se você olhar imagens assim é, do do paddock, do box da, da Red Bull, ele tá deitado embaixo do carro, ele tá lá com os mecânicos, ele tá fuçando no carro. Então isso é muito bacana. A gente vê que ele tem o um conhecimento porque é uma coisa que ele realmente ama fazer. Ele gosta, né? Ele gosta. É, é das oh, antigas, né? O Alonso entrou na pista e já foi cortar grama. Rally, né? Aqui é rali, né? Aqui não é mais corrida, né? Pô, Alonso. Tá com saudade de andar de rali o Alonso, né? Foi lá jogar uma briga é. na cabeça. E esse, olha, vou contar pra tu o seguinte: essa pintura, essa pintura avermelhada da Williams, eu vou contar pra tu o negócio, hein? Isso aí é o um, um Flowvis, dá é um banho, né? Se for Flowvis vermelho, o <laughs> que, que é isso, gente? Para disso! Tu viu, Leila? Hum. Essa coloração é diferente. Esse. Sim, na, na outra corrida eles usaram a verde, né? Agora tá todo pintado de vermelho, meu irmão, olha só, tá lindo, tá lindo, tá lindo mesmo, né? ó, olha, e os, pra... e os fala pra mim. Né? Não, eu ia falar do barraco dentro da Alpine. Ah, essa daí é eterna, a crise é eterna, né? O carro tá caindo dentro da Alpine. O couro como na casa do Noca, meu irmão. Não, ali, ali. A gente fala muito de crise fora da pista da Red Bull, dentro da pista voando. A Alpine, não. É tudo é crise. Tudo acontece. É, é no setor de carro, é no setor automobilístico, né? A Alpine não corre mais em categoria nenhuma. Diga-se de passagem, né? Assim, a Alpine ela tá com a piloto da F1 Academy indo muito bem. Mas é a única, a única categoria que a Alpine tá indo bem. A Pulling. né? Exatamente. Exatamente. Ela tá indo muito bem. Rapaz, é cruel, viu, bicho? É cruel. É cruel. Mas lá é carro tudo igual, né? Lá é tudo igual, né? Audi disfarçada a Alpine, ó, Mateuzinho. <laughs> Esse Mateuzinho, rapaz. Grande Matos. É Fala comigo. Fala pra mim. Ah. Não, não, na verdade, assim, a gente... Eu sou, Eu gosto... Eu gosto das fofocas também, né? Eu gosto das fofocas. É... A... a Alpine, ela tá meio que implodindo, assim, né? Porque o que, que a gente tem ali? Ano passado, o Otmar foi sacado, o Bruno entrou como team principal, não tá conseguindo ajeitar as coisas lá dentro, o desempenho tá péssimo, os dois pilotos da Alpine se odeiam, então, assim, tudo que tem de ruim para dar dentro de clima, tá dentro, dentro da Alpine. É, agora sim, o que, eu vou, o que eu vou comentar são vozes da minha cabeça, tá? São essas as fontes. O que hum. que me parece? O, o Ryan Reynolds, ele tem uma, uma parte da Alpine, né? Ele é um sócio investidor da Alpine. O Deadpool. Exatamente, o Deadpool. A uh, Andretti tá louca para entrar. Não conseguiu perdeu uma audiência com a FIA agora no final do ano. É, o que, que seria interessante Se a Andretti comprasse a Alpine? Aproveitar que agora que a Alpine está passando por esse problema todo, ele seria interessante se ele comprasse Alpine, porque ela já é uma equipe que está no grid, então a FIA não pode negar. Porque o que a Andretti estava tentando? Colocar mais uma equipe, uma décima primeira equipe dentro do grid da Fórmula 1. A, a FIA não é muito a favor disso. Né? Então, se ele comprar uma equipe, se a comprar uma equipe que já está dentro, a FIA não pode negar. Eu acho que a Alpine seria uma boa opção. Tem dúvida. Concordo, plenamente e, e ali dinheiro não falta. Seu Andretti não. ali, meu irmão, ele vem com a minha irmão. acho que ele descobriu um, no mínimo uma fossa de petróleo, meu amigo, das pesadas dentro né, do quintal da casa dele. Não é possível, cara. Sim. Ah, incrível, uhum. incrível como tem dinheiro, né? Deixa eu ver quem tá lá hum. com a gente, rapaz. Carlos da Rosa, quer Esse gráfico aí é da estatística da TV Pro da Fórmula 1. Não, meu garoto, é site aqui. Se eu disser pra você que site é esse daqui, o pessoal, os patrocinadores vão me pegar, hein? Que os caras aqui, ah. os patrocinadores ultimamente estão trazendo cada coisa aqui. Que os caras ficam, ó, oh, quer Se tu mostrar esse site aqui, se tu dotar esse link aqui, tu perde patrocínio, viu, cara? Ultimamente o pessoal, tá, o pessoal tá pesado, hein? João Felipe, ah. rapaz, mandou um oi, tô vendo tanto tô, tô tendo que ver essa live porque a TV tá fora do ar Ih, rapaz que é isso meu garoto diga um negócio desse não TV fora do ar diga para mim tá pra... lembrando né o treino livre ele é transmitido tanto na no Band Play né na F1 TV aí ah, eu sim eu vou falar para você uma coisa Lena vou falar para você se eu fosse dono de emissora e eu tivesse o direito da Fórmula 1 eu transmitia meu irmão era tudo eu transmitia TL1 mas era TL2 TL3 meu irmão, era tudo. Tá? Eu, meu irmão, eu detonava, detonava. Até fala muito. No dia que, ó, enquanto o Norris vai pra primeiro, ó, o Norris aí iludindo o torcedor. Rapaz, ó. Pois é. No dia que o canal tiver direito a fazer transmissão com imagem de qualquer categoria, eu falo é muito, né? Com os patrocinadores aqui, ó. Traz F1 Academy pra tu ver o papo de audiência aqui, meu irmão. Explodir. Explodi. Os caras não iam querer nem ver mais os americanos narrando. É que aqueles caras que narram também lá no site do YouTube F1 Academy, são mortos dentro das calças, né? Não, aqueles ali, meu irmão, não, nossa senhora. Se fosse aqui pro Brasil. Não, é fraco ou não é fraco, os caras? Fala pra mim. Invocação zero. É, são cansados, os bichinhos são cansados. Parece que sai de casa mesmo com a motivação. Parece a gente curar com a noite, 5 da manhã, às 3 horas para ir trabalhar, né? Aí chega em casa Sim. com uma vontade, uma disposição, né? Você almoça também, tem um intervalo no trabalho também, é uma coisa maravilhosa. <laughs> é, coisa linda. Deixa eu ver. Álbum isso é meu garoto, olha o álbum aí. Fa, fa Ai, aí, o aí, ó. Álbum, falando, falando no álbum, é, o álbum é um piloto que eu acho que ele tem muita, muita, muita muita coisa para apresentar ainda, ele só precisava de um carro um pouquinho melhor. Tem um pena do Alvo também. É. Tem um pena. Acho ele muito bom. Acho ele muito bom, meu irmão. Essa é a volta mais rápida do circuito. É, se essa daí é o recorde do circuito, meu amigo. Pode ter CT com o Verstappen, vai botar pra 1 de 17 ainda nesse, vai. nesse TL1 aqui. Vai. Se bem que já estamos aí com quantos minutos? Vamos chegando metade, né? 30 minutos. a galera deve daqui a pouco botar carro pesado, né? Vão deixar aí o Norris enganar o torcedor. É sempre assim, né? É, sempre é, que é que assim. Que eu falei no começo. Eles deixam a gente se iludir no começo e vem o Verstappen dar aquela lapada na cara da gente. É. No, no Q1 ele já vai tá aqui, ó. Tá aí pra vocês a realidade. Pronto. Se iludiram, brincaram. Vamos brincar no bosco é. enquanto o seu Verstappen não vem, né? É exatamente isso que o Verstappen foi <laughs> é hoje em dia. Né? Não é aí, isso, Leila? Por aí. Estressante, estressante, estressante. Seu Maximiliano Verstappen estressa qualquer um, meu irmão. Cadê, deixa eu ver. Cadê o nosso parceiro Leclerc? Menino Leclerc tá lá em quarto, tranquilo, né? O Sainz aí, recuperado de cirurgia, é o Nuno isso. colocado. O Sainz também, meu irmão, vou te contar, hein? O Sainz, se demorasse muito, nem voltava mais pra Ferrari, hein, ô, ô Leila? Ele agora ele quer ele quer voltar ele quer mostrar serviço agora né ele quer mostrar olha vocês vão se arrepender de terem me dispensado e ele é um bom piloto também só que assim as, as, as estratégias da Ferrari são um problema muito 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 sério assim. e não é de hoje né não é eu acho que todo piloto todo piloto que vai correr pela Ferrari deveria ter assim um bolsa psiquiatra um bolsa psicólogo porque é sofrido. É sofrido. Lá a não, cabeça última... do piloto sofre. Sim, o último piloto que venceu um campeonato pela Ferrari foi o piloto que não deu a mínima bola para as estratégias. Ele dizia: "Deixa que eu sei pilotar, me deixa em paz". Foi o Kimi Raikkonen. Então assim, ele sacou que a estratégia não funcionava e ele mandava os engenheiros catacoquinho e ele fazia a estratégia dele. E foi assim que ele ganhou o último, né, pela Ferrari. o Último da Ferrari. Em então, 2007, já, eles já, né? Eles já tiveram bastante tempo para repensar essa questão de, de estratégia de equipe. Complicado. É complicado. Já estão falando aqui de expectativa de safety car, hein? É, grande Wellington, rapaz. Grande Wellington falando que vai ter safety car no domingo. Olha, eu vou contar para você o seguinte. Vou contar para você o seguinte. Sendo bem sério. Coração do que heróis mesmo, assim, para você. Silva está Verstappen fizer a pole... Eu vou dormir a noite toda de sábado pra domingo. Eu amo a Fórmula 1. Mas se o Verstappen largar na pole, eu vou, eu vou. Porque é arriscado? Eu digo pra você, Leila. Porque, meu irmão, é, a gente já tá tão saturado quando o cara tá dominando assim, sobrando, né? Que Exato. se o Verstappen largar de último em Mônaco, é arriscado ele ganhar. Ele chega em primeiro. Aham, ele é capaz de ganhar. Hoje em dia, do jeito que Exato. tá o Verstappen, irmão. Olha o sweat, rapaz. Até quando eu faço minha corrida quieta, alguém roda na minha frente me tira na corrida. É isso aí, sweat meu. Fica triste, não, meu garoto? Tanto boa noite. É, meu irmão. Temos até uma grande audiência hoje, rapaz. Eu até vou fazer esses testes de treino livre, né? Pra ver se dá ibope, né? o F1 Vitória, a galera gosta. Mas quando é F1 real, assim, mais tarde, o pessoal chega mais cansado do trabalho, sempre aí batendo perto dos 20, né? 18, 19, 20 pessoas. Tá bacana demais. Vamos chegando aí a 170 visualizações. Vocês são fera demais. E não esqueça de seguir lá. O Instagram da Rebeca, né? Hoje quem tá aqui falando pela Rebeca é a dona Leila, mas a Rebeca eu vou trazer a Rebequinha que algum dia. Tem que vir Rebequinha, hein? Fala pra ela, vou mandar mensagem pra ela, Rebequinha. Você não se a Rebequinha. Eu que acompanho o conteúdo dela lá no Instagram, sou fã, hein? Sou fã. Me diga aí, as meninas que você segue no Instagram, sabe falar de F1. A Rebeca, tem mais quem? Eu sigo assim é, é, de, de influenciadoras, eu sigo a Rebeca e a Lari comenta. Claro e comenta. Perfeito. É, sigo é. também. Eu convidei para fazer transmissão mais... também, mas a bichinha disse: "Não, Quero, não, não tem como não, porque eu trabalho o dia todo, chego morto dentro de casa". Ah, e eu sigo assim, eu sigo as páginas é, de notícias, eu sigo muita página de notícia também, sigo muita página de fofoca também, né? Então, página ah. das equipes também eu sigo quase todas, quase. Ah, aquela eu admito do... que eu não... Eu admito que eu não sigo a Red Bull e nem a Avisa. Ah, tá certo. Aí, ó. Tá vendo? Aí desabafa, aí desabafa. <laughs> Bom demais. Ó, tem, tem uma página que eu vi que você segue, né? Que é o. É Fio Notícias, né? Tu segue, né? É Fio Notícias. Também, aham. Uhum. Guilherme Sim. é parceiro nosso aqui do no canal. Ah, é, legal. O que administra, né? Conheço olha, de longa data. Ele joga muito Fórmula 1, né? Aí eu conheço, meu irmão, esse é, é de casa. Tá conversando com ele, faz até propaganda da loja dele de roupa, eu falei, macho. Vai me pagar a comissão, vai. Ah, dinheiro é bom demais, né? <laughs> dinheiro é bom demais. É bom demais. Cadê? Deixa eu ver quem como é que tá lá. Nós temos o Stroll, ó o Stroll aí, vindo com o melhor segundo setor. De... Será? Será, meu parceiro, Esse Stroll? Não, não pode. O Stroll não pode ficar não em é primeiro eu... nenhum treino livre na vida dele. Pode? Vamos ver. Vai pra segunda. Se acordar vida. Sigo. Ah, mas daqui a, pouco ele dá uma, daqui a pouco ele dá uma estrolada por ali. É triste, <laughs> é, hein? é triste, Aí também pega muito no pé dele, né? Mas. mas pega, pega. A, a Jéssica, né, que já fez transmissão comigo aqui, a, a que falou que o carro da Visa Cash aí é o, é o ticket de alimentação. Ela uhum. falou que o Stroll hoje em dia é mais jogador de tênis que piloto. Aí eu, não, Jéssica, é isso? Assim... A, o que que você acha dessa opinião? É da... bem, bem forte a opinião, diga-se de passagem. Sim, eu acho assim. Eu, te... eu vejo os dois lados da coisa, né? Uh, uma, a, a maioria do pessoal joga hate assim para cima dele, mas assim ele é podre de rico. Ele pode fazer o que ele quiser, inclusive comprar uma equipe de Fórmula 1 para correr. Então, eu acho que se todo mundo pudesse. Oh, o Pini já opinião, é, então, acho que todo mundo pudesse fazer isso. Quem ama a Fórmula 1 faria, né? E, e aí tem o outro lado, assim, que ele tá ocupando um assento que ele não tem talento. Ele não tem, assim, né? Ele vai vai ir bem agora só pra queimar minha língua. Mas eu acho que ele deixa <laughs> a desejar em muitos pontos. É, é sempre assim. Eu acho que ele deixa a desejar em muitos pontos, assim, talvez porque não seja o que ele de fato quer. Porque ele já falou numa entrevista que se ele pudesse, ele seria outra coisa. Eu acho que isso é muito mais sonho do pai dele do que dele. Concordo, eu, eu tô nesse ponto também. A Sara também. A Sara dos Reis, eu acho que você conhece. Não conhece a Sara dos Reis? Ela trabalha é na Esport, lá na Polimoto Esporte, Acho que você deve conhecer por cima. Né? Ó, ela veio aqui já fez a transmissão com a gente, né? Ela falou assim: vamos dizer você que a é espect... e, e no dia e no dia que ela tava fazendo, né? Tava com 100. Cento... 50 pessoas assistindo, né? Aí a Sara ela é polêmica, Sara. Aí ela foi e mandou essa. Me diga você que tá assistindo aí: se você se não tivesse dinheiro, não estaria na Fórmula 1. Eu falei, opa, agora ela, pegou, agora ela pegou todo mundo na hipocrisia, agora. Porque se todo mundo, meu irmão, se você tivesse o dinheiro do Papai Stroll, tem, Hã? eu estaria eu na Fórmula 1. Se meu pai tivesse sempre... dinheiro todo, eu tenho certeza que eu tava. Tenho dúvida. Gente, eu vou, eu vou falar uma coisa, mas eu falei isso nos grupos que eu tô, já tinha comentado isso no final do ano. Que se eu ganhasse na mega Sena da virada, eu investia na Haas. Investir na Haas? Tudo? Pode. Na Haas. Por quê? Porque, assim, eu gosto bastante do Ginter Steiner. Gostava, né? Agora ele saiu. Mas eu investiria na Haas por conta dele, assim. Eu oh. tinha uma admiração, eu gostava da Rasa, assim, sabe aquela coisa de, de torcer pro, pro, pra, pro que tem menos é, desempenho, assim, tipo, meio que por pena. Sim. É, eu era uma, é uma equipe que eu que eu eu investiria se eu fosse podre de rico e não tivesse onde gastar meu dinheiro. <laughs> olha o Tsunoda. Tsunoda é segundo, rapaz. Norris Tsunoda é. Pérez, olha o Pérez ali em terceiro. É, o, é, e e diga-se de passagem, né? O carro da Red Bull é tão bom que o Pérez está sobrando em segundo nesse ano o pois carro é. da Red Bull tá tão bom esse ano que o Pérez tá sobrando para ser seguro. E nossa Mercedes, que... como é que tá a nossa Mercedes hoje? Conta para mim aí, ô. Como é que Eu tá? acho que vai ter, ba... eu acho que vai ter bastante dobradinha do Perez, do Verstappen e do Pérez esse ano, tá? Eu tô achando que vai ter. Eu também acho. Fale para mim da a Mercedes. Mercedes... O que você acha? A Mercedes não tá se achando, né? Fez toda uma propaganda de que tava indo muito bem no simulador e que tava estava ansioso para colocar o carro na pista. Mas não é o que a gente tá vendo. Inclusive, o Toto deu uma entrevista dizendo que ele também não estava entendendo por que, que os dados do simulador estavam tão diferentes do que eles estavam vendo na pista. Opa! Falando da Mercedes ali, ó, já foi Vou cortar um pouquinho de grama ali. Seu George Russell, seu George Russell. E pior é que ele vinha abaixo do tempo do Norris na segunda parcial, né? Vinha abaixo. Hum, Olha só, e aí falando deles aqui, botando no churrasco, né? Aí do nada os caras vêm. Né? Aí já tô perguntando lá, cadê os caras? Cadê os caras? Cadê os caras? Cadê eles? Cadê os caras mesmo? Tá ali o Pérez em terceiro, o Verstappen, meu pipoqueiro Verstappen, cadê ele? Quinto, ó, olha só, meu pipoqueiro Verstappen tá por ali, hein? O pessoal Vamos andando bem a... perto, hein? Vamos ver a saída do Russell. Ah. Perigosa a saída, hein? Perigosa. Hein? Saiu de trás ele, saiu forte, hein? Meu Deus. Só acho que ele conseguiu puxar de novo, senão ele é direto naquela, naquele outro muro, hein? Ia dar um beijinho no muro. E andar. Aqui, era, aqui era um beijão romântico, hein? Do jeito que a velocidade que ele saiu traseiro ali. E essa grama, olha, eu, eu eu, eu, eu quando eu vejo corridas de Fórmula 1 com esse tipo de grama do lado, eu não me sinto confortável, só porque essa grama não tira a velocidade do carro, né? Eu não sinto perder velocidade, igual como tem brita, né? Do outro não. lado tem brita. Mas não perde. Eu acho que perde o poder de frenagem. E aí o carro desliza e vai. Não tem como é. controlar ele na grama. É muito, eu, eu acho muito perigoso. Quando eu vejo o circuito assim, eu fico com um certo receio. Se bem que se nada aconteceu em Jeddah, meu irmão, qualquer canto não pode acontecer mais, não. É. Jeddah e Las Vegas, para é. mim, são os dois cantos mais perigosos que existe no mundo para fazer uma corrida de Fórmula 1, né? Vou te contar, hein? Cadê ele? Deixa eu ver aqui. Beijinho ali. Era um beijinho bom, não era o Hélio? Tu gosta, né, Wel? O Helito <laughs> é meu carente, o, o beijinho... do outro chat. Fala aí, Léo. Eu acho que é o beijinho, na... eu acho que é o beijinho no muro ali do. do... Do Russell. olha a nossa bandeira amarela aí aparecendo, ó. ó. Rodando, olha a nossa bandeira amarela aí aparecendo. Bandeira vermelha, pronto. Bandeira ah, vermelha, acabou. Eu ainda ali. falei, eu comentei no, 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 nos grupos ainda que eu queria que tivesse bandeira vermelha na Fórmula 1, no treino livre da Fórmula 1, porque teve no treino livre da Fórmula 3, teve no da Fórmula 2. E tinha que ter na Fórmula 1 também para fechar com chave de ouro, né? Não, mas eu acho que volta. Faltam mais, menos de 20 minutos, eu acho que ainda volta. Agora, o que, que foi que essa foi o bandeira álbum. vermelha? O álbum? Foi o álbum. O álbum tá atravessado no meio da pista. Nossa Senhora, e bateu legal, hein? Uh -huh. e, e bateu com sentido. Tá aí o um beijinho aí, ó. Tá aí o um beijinho do Hélio. Tá aí o Hélio, teu beijinho aí. O álbum deu um beijinho pra tu. Mandou um beijinho. com um Aí, foi, aí é aqueles mesmo de filme, hein? <laughs> Apaixonado. É, vamos ver como é que tá o Strator, né? Porque tem vezes que tem uns Strator que são numa velocidade pra entrar na pista. hein carro... Mas ainda assim tá mais rápido que os carros da Alpine esse ano. <laughs> é, é pior. Pior, pior. Tá ali o carro da Alpine arrebentando, né? O Gasly rasgando o grid em 19º, meu irmão, tá ruim, hein? Tá difícil. É. Ali o álbum... É, foi, foi feio o negócio, hein? E pior... Pior... Lei, o pior de tudo é que a Williams, além de ter um carro bem mais é um carro que geralmente dá problema e sempre tem uma batida, é. né? Ultimamente o Albon e o, é. o Stalin também dão um prejuízo bom, rapaz. Sim, e é um carro que ficou bonito, né? Eu gostei dessa pintura. Não, bonito. Ela tem mais, bonito. tem mais azul assim, é mais a cara da Williams mesmo. Eu achei muito bonita essa pintura. Pena que a qualidade do carro não condiz com a beleza dele, né? Não, nem de longe, nem de longe. O carro bem ruim, né? É, deixou uns detritos na pista. Como tá Eu com. Tinha alguém aí pedido, tinha alguém pedido um safety car ali, ó. Apareceu. Aí. Ah, não, já fala, tá aí. O carro de segurança. Esse daí é o carro do, do paramédico. Oh, meu Deus do céu, ô, oh, meu Deus, dá pena, hein? Dá pena dar o Cada dia que passa, mais triste fica, meu irmão. Aí, ó, já tão perguntando lá De mel, O Marco vence 10 corridas seguidas de novo, é Bem difícil imaginar que ele não consiga vencer O oh, nossa senhora E saiu legal o carro do álbum, hein Foi feia a pancada Que é isso, meu papai Saindo de traseira Uma barbaridade, e foi direto no muro Muito forte uhum. Muito forte, né Essa batida aqui que é perigosa, né que O cara vai de frente mesmo, né de cara. Sim. Mas tudo tranquilo, o saiu do carro, tranquilo. Nossa Senhora, não, foi de frente mesmo. Até até eles. Até eles hoje em dia, né? O, o, as barreiras, né? São todas assim laterais, exatamente para poder não bater de frente, né? Batida inteira, né? Como o pessoal chama. Mas sempre tem assim uma curvatura, né? Aí deixa muito mais seguro. Na época, uma antiguidade, meu irmão, a partir dessa daqui, o cara tava pegando o elevador já pro paraíso, não tá não, ô Leila? lá oh. Quase vai de arrasto para cima. Era, na antiguidade era demais, meu irmão. Distracionou na zebra, foi. Pegou na zebra, pegou a traseira, foi embora. Abraço. É. E aí o cara é. da equipe tá meio preocupado ali, falando, é, meu irmão. Eu vou ver como é que eu vou... Cadê essa outra suspensão agora para gente trocar, hein? Cadê a outra suspensão? Vai, é, vai ter que trocar bastante coisa ali, porque ficou bem danificado o carro. Nossa Senhora. Foi, foi mais forte. Uma, mais umas pontuações ali para o campeonato de destruidores de carros. A Williams sempre vence, né? A Williams e a Haas né? são as que brigam ali pau a pau, né? Aham. Uhum. Porque o Magnus e o Ruckenberg também. Ah, vou te contar um histórico. É o Sargent também é muito bom nisso. Ah, e a Julia. Williams, assim, tem, tem um histórico nisso, né? Porque o Latifi também deu muito prejuízo para Williams. Aí o Mazepan também deu prejuízo para a Haas. E o Mazepan pode voltar, né? Pode voltar, Porque... pode voltar. Não, não, não que alguém vá chamar ele, mas a União Europeia agora tirou as sanções dele. E agora ele tá liberado para participar de campeonatos internacionais. Essa questão da Rússia é cruel, né, bicho? Essa questão da Rússia. Porque o pessoal fala é muito, rapaz, teve não sei quantas sanções, ah, isso aqui, isso aqui, isso aqui. E aí a gente vê a Rússia aí firme e forte, né? É. <laughs> Os caras não estão nem aí, né? É brincadeira, não, meu irmão. Cadê? Vamos até um, uma hora da manhã hoje, não dá, né? Uma hora da manhã, uma hora da manhã aqui, meu irmão cachorro vai estar tá Latina, a mulher vai querer dormir, meu irmão, no quarto aqui. Lembrando que nós não temos estúdio, né, seu Wellington? Cadê o Tu vai fazer o pix de 5 mil reais, Wellington? Se tu fizer o pix, né, mãe? tu fica aqui até de manhã. Viu, Ô Leila, Tiver. Corrida três horas da manhã, para lá da corrida, batendo um papo, né? Agora aqui no quarto. Na verdade vai ter. É... Na verdade vai ter. É, rapaz, é, não, exatamente. Faz corrida, né? Vai até de manhã, meu. Faz um madrugadão aqui, o corujão, joga. Fica fazendo corrida de Fórmula 1 de videogame até a hora da corrida da vida real. Viu, Leila? Joga não videogame, Leila, tu? Eu jogo, mas eu prefiro jogos mais no estilo estratégias, assim. É, tá jogo, eu gosto muito, é, não assisto corrida, eu tenho, eu tenho, mas eu não, raramente eu jogo, digamos assim, eu não tenho muita habilidade. Eu gosto muito de jogar Resident Evil, Tomb Raider, são os jogos que eu mais gosto, assim, de jogar. Tá certo, mas agora, o jogo de bala tu não gosta? Não, o jogo, de bala, o jogo de bala é bom demais, <laughs> eu me divirto muito com os boots, ó, tô com raiva aqui, eu venho ah. carrelhar aqueles pente de metralhadora em cima dos boots, eu acho muito divertido, cara, aquilo ali é bom demais, aquilo ali é estresse. o cara não tem nem raiva. É, eu tenho minhas dúvida se vai voltar esse treino no nível 1, viu, Olen? Pois é, tô, tô começando a achar também. Que a, velocidade? É a velocidade. Eles vão Não. A pista, né? Tu viu a, a agilidade que aquele cara do trator tava entrando na pista, meu irmão? Ah, eu vou passar o replay da batida do Alba agora até acabar, ó. Sim. Eu tô forte, hein? Vamos falar agora, vamos falar agora, é bom que você tá aqui. Você gosta de polêmica, né? Vamos falar, vamos, falar, vamos falar ultimamente da, das transmissões da Bandeirantes, Leila. Tá tendo muita crítica. Muita crítica. Quero saber do, do feedback seu. Feedback seu. Okay. Conte pra mim. Ah, assim. É, eu, o que eu gosto da, da transmissão da Band é que ela é muito. Ela não é aquela coisa engessada. Eu acho ela uma transmissão divertida mais espontânea mais espontâneo assim eu não entendo por que, que o pessoal está assim, reclamando tanto é que eu não não curtia muito as transmissões é, do Galvão Bueno assim né respeito ele como profissional ele é nossa é referência mas eu não gostava da forma de transmissão da Fórmula 1 que ele fazia então eu gosto eu gosto do jeito que o Sérgio faz eu acho que ela é bem ela é bem leve né? dinâmica né é isso, isso. É mais isso. interativo uma... com o público. Sai umas piadinhas de quinta série de vez em quando também. Ele gosta também, hein? É. O, o Drogovic descabelado, né? Agora ele negócio dele, agora ele tá com a tara Sei. desse drogovic descabelado e deve estar tá tendo sonhos <laughs> maravilhosos com o Drogovic descabelado. Te contar uma coisa, né? <laughs> Se bem que o Drogovic também quando aparece na transmissão, não tá lá com o cabelo muito penteado, não, né? O Drogovinho. É exatamente. Bebe um cafezinho também bebe café ali, que é brincadeira. Hoje, ele fez uma postagem hoje é, reclamando do preço dos móveis planejados para casa. Ele postou alguma coisa do tipo Sim. assim. Quando foi que móveis planejados ficaram tão caros? E aí o pessoal respondendo o, o tweet dele foi muito engraçado, né? Meu você ganha em euro, tá reclamando do quê? Pois é, rapaz, se tá ruim pro Drogovic, mas pra gente, hein? <laughs> se tá ruim. Não, não. Olha a velocidade desse trator pra tirar o carro. Não, não vai começar hoje nem né, a pau isso aqui. <laughs> Volgado é, tô... do mar, o carro do Alma. Tem que, jogar, tem que jogar esse carro fora mesmo. Deixa eu ver como é que tá aqui. Ó. O Alonso, ó. Olha, ó, tá vendo Sim. como eu já começou aquele, feedback, mais, aquele flashback? Ó, Alonso venceu Sim, o Grande 2006. Prêmio da Austrália. <laughs> 2006. Meu irmão, dava tempo de uma pessoa ficar maior de idade, meu irmão, desde que o Alonso ganhou aqui na Austrália. Eu precisava ficar com 18 anos. Que é isso, cara. Não, isso daqui eu não eu aprovo, não aprovo. Eu sou contra esse tipo de publicação aqui, cara. Sou contra, sou contra total. Tá, tá. tá, uma coisa. Tá, tá. Uma coisa que eu não gosto muito, assim, mas isso é uma opinião muito particular, é quando comparam é, estatísticas atuais com estatísticas de 10, 20, 30 anos atrás. Eu acho isso tão complicado porque uh, são contextos diferentes, né? São tecnologias diferentes, são, são pilotos diferentes. É a quantidade de sei... corrida também, né? É, exato. Então, eu não sei, são pistas diferentes, né? Tem muitas pistas que deixaram de existir. Tem pistas novas que foram construídas para isso. Então eu não sei assim até que ponto eu, eu acho, não acho interessante esse tipo de comparação. E, e a cara do Toto Wolff ali? O que, é que você achou da cara do Toto Wolff? Meu curiosa a cara é? do Toto Wolff. Tá, tá satisfeito, que... ele tá satisfeito com tá? Eu acho que ele não tá gostando muito tu assim, acha, do que sim? tá acontecendo. Achou, achou. Não, desconfio. A carinha Eu até dele. me admiro. Eu me admiro que ultimamente ele não quebrou mais os fones de ouvido, né? Nossa, olha o carro do álbum. Não, não. Foi é mesmo, né? Ultimamente ele não tem mais batido. O né? último que ele bateu foi ah. na Abu Dhabi, não? Foi feliz, hein, com a corrida dele lá em 2021. Ah, né? assim. Alegria total. Então vamos Eu ter. Bandeira assim. verde. Vamos ter ah. bandeira verde, rapaz. Vou contar para você o seguinte. Essa questão de dominação, né? A gente já viu. Red Bull dominar né, até 2013 lá, aí depois 2014, Mercedes. Você instaura crise quando você não tá dominando, né? É o que acontece com a Mercedes hoje. 20, meu irmão, ó, até 2021, né, se você pegar aí, a Red Bull estava numa crise, né? Por quê? Sim. Porque só dava Mercedes, né? Hum, aí, 2022, que entrar em crise? Mercedes. Meu irmão, tem uma hora que vai errar o carro. carro, não tem jeito. Tem que errar o carro tem uma sim. vez também, né? O único, mas o único problema é que quando uma equipe acerta o carro, é, ela domina ali por pelo menos uns quatro anos seguidos. Isso é muito complicado. É difícil. Cada Ela renova, ela domina sempre até a próxima troca de regulamento. Aí esses dias eu estava comentando: a minha preocupação é 2006, troca o regulamento. A Red Bull vai lá e acerta de novo o carro. Aí já era. Aí, Aí já, já era, era né? Por isso que eu nem sou ferrarista, mas eu torço muito para o Newey ir para Ferrari, que é para dar um, um ar novo na Fórmula 1, deixar é, outra equipe né? dominar mais um pouco. E, e você pega, né, oh, ler daqui. o ler aqui, o Adrian Newey, ele não é só, você vê que ele não é só o engenheiro, ele também é um conselheiro, né, ele é um Sim. cara influente ali dentro, né, já vou é um você da... não vê né, isso. Você não vê isso, ele o chefe é um... de engenharia no ele... Corrida, né? Não, ele é um dos, dos engenheiros mais experientes e mais antigos que tem dentro da Fórmula 1. Então se tem alguém que sabe o que tá fazendo ali, é ele? Pois é, cara, é, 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 é por isso que eu olho e penso assim, cara, cadê, cadê o engenheiro-chefe da, da Ferrari? Cadê o engenheiro -chefe? Não vai, Paz Corrida, né? Fica lá na fábrica, né? Exatamente. Eu acho que falta esse contato, né? Que o, o Newey tem. Porque o cara tem contato uhum. direto com os pilotos, né? Tem o feedback ali dos caras. Ó, oh, irmão, quem conhece o carro mais do que o piloto não existe, não, cara. O engenheiro ele conhece lá. Tá... Isso, isa... ah, e o Newey? O Neil. É, é, é que embaixo do carro pra ver como é que. Pode, é. sério. Suja a mão de graxa. Sim. Né? O restante, cara, você vê, o cara tá lá na, na garagem. Lá na fábrica de paletó e gravata, no ar-condicionadozinho, fazendo projeto no computador lá no SolidWorks Work. Viajando. E ele coloca a mão na no massa, né? É isso. E, e você vê o projeto, tudo. Meu irmão, eu, eu, eu não entendo, não. Eu acho que onde o New for, com esse conceito de carro aqui, muito difícil imaginar que. Ele não, não vai acertar a mão. Toda vida que eu vejo ele olhando o carro da Mercedes, é, é com um olhar assim, rapaz. <laughs> eu acho que eu consertava isso daqui, hein? Eu consertava eu, isso, aham. Uhum. Né? Dá uma impressão assim, né, cara? Deixa eu ver. É, Procurando assim, F1 assim, ao vivo, não acho. Ó. O Todd está falando. Todd? Todd? Rapaz, Todd? É o Todd? Não acredito que é o Todd que chegou com a gente. Meu filho, tá passando na Band Play, Band Sport e também na F1. TV, meu amigo, beleza? Nós não podemos trazer imagens aqui, exatamente porque toma strike, toma direito autoral, qualquer segundo que nós colocamos. Por exemplo, pegar uma imagem agora da. ao o Olha Remer, o Hamilton. Foi, foi lá, ó. Foi lá. É, tá, tá, tá fácil de andar esse carro da, da Mercedes pelo jeito, hein? Tá no chão, hein? O Russell também fez a mesma coisa, foi cortar grama ali naquele pedaço. É, meu irmão pelo jeito aqui vai ser um final de semana obscuro para senhorita Mercedes, hein? É. Tá difícil. Eu imagino, eu imagino que vai ser o mesmo causa da prova do ano passado. Porque oh, assim todos. não tem Fala para mim, Leandro. São... São poucos, poucos pilotos ali que não fizeram alguma foram para Brita ou para grama? É, minha brincadeira não. Cadê eu tô te perguntando, rapaz, porque você não compra o direito da <laughs> Se você arrumar um patrocinador para comprar o direito de transmissão para o YouTube, aí você me conta que eu vou atrás dele, hein? Porque deve ter mais caro que comprar uma equipe de Fórmula 1 para trazer aqui para o YouTube, hein? Que aí vai quebrar o F1 TV Pro também, parte do meio, né? Se alguém transmitir no YouTube a Fórmula 1 com e mais, aí o F1 TV Pro vai à falência, não vai, não, Leila? É, vai. Ó, o Sainz foi para a pista, vamos ver se ele dá conta de fazer o treino, porque vai ser decisivo para a situação de saúde dele, né? Ele, se ele aguentar, tá pronto para correr domingo. Melhorou o tempo aqui para mim, faz o oitavo tempo, o Sainz. Aparece para mim ali, oitavo tempo, exatamente. 1,19-0 para Sir Carlos Sainz. Cadê o Maximilian Verstappen? Vê se ele vem para voltar rápido, é. Né? Melhor primeiro setor não, dele. Deixa, deixa ele quietinho. Ah, eu ia falar, deixa ele quietinho um pouco para a gente ficar um pouco iludido. É, mas pelo jeito eu acho que ele tá afim, viu? É, não. Uhum. Acho que ele está afim. Não, já, melhorou. já melhorou o tempo do Norris. O Paulo Henrique tá falando, tá de brincadeira o Todes. Não, é o Todes é espetacular. Todes é uma coisa... É, o Verstappen também foi, foi dar uma parada, hein? Tá, tá meio... a pista aqui, hein? Hum. Todo mundo errando, todo mundo dá uma escapulida, tá fácil. Não, mas, mas isso, mas isso é, é característica dessa pista, né? Ano passado também, assim, foi um caos? São... É porque é pista de rua, né? Pista de rua não tem aderência, né? Pra tá estar andando em cima de bola de gude, né? Como diria Mas o Luciano Bucci. Falar... Mas eu vou te falar que eu gosto de pista de rua, tá? Você gosta, né? Eu gosto. É bom, né? Ela acompanhando, não... né? Eu gosto porque não tem margem de erro. Não tem, a pista é muito estreita, então tu... o piloto não pode vacilar um centímetro. Igual o Pérez agora, né? Que também deu uma passadinha legal, hein? Uhum. Rapaz, eu vou te contar. Tá, tô, tá Todo mundo é bom que tá todo mundo errando, meu irmão. É bom contar uhum. assim: todo mundo na peia. Você vê que o pessoal ainda tá tentando dominar a brincadeira. Ó, Seu Lando Norris. Seu Lando Norris é. talvez apareça nessa corrida aqui, hein? De novo, né? McLaren, curva de alta, é com ela mesmo. É. Né? O Norris que tá aí desesperado pela primeira vitória dele, né, Vou perguntar pra você, Leila. É. Quem é que vai ganhar a primeira corrida? Porque o, o, o Piastri, ele ganhou a corrida sprint, né? Sim. Vou perguntar para você. Nesse ano, tem a McLaren ganhar a corrida. Qual dos dois vai ser? O que, é que você acha? Eu acho que vai ser com o Piastri. Você acha que vai ser com o Piastri? Acho. Eu acho que o desempenho dele tá muito melhor. Olha aí, Leila. É opinião polêmica. Você que tá do outro lado aí. Se a McLaren ganhar uma corrida, vai ser com o ou com o Norris? Né? Uma pergunta bem pesada. Hein? Até porque também nós não sabemos né, se alguma equipe vai ganhar alguma corrida esse ano, né? Porque... É, então, é, se não ficar. <laughs> se não ficar só o Verstappen <laughs> ganhando as 24 corridas. Não, e tu sabe o que é o melhor de tudo, Lena? Que eu, que, por exemplo, aquela questão lá do limite, né? De usar motor, de usar, trocar bateria, trocar tudo do carro, né? Tem um limite. Sim, o Verstappen, ele acelera até a volta 20. Da 20 até o final, é ritmo de treino livre. Né? Sim, sim. Aí é arriscado ele fazer o ano todo com o mesmo carro. Uhum. Não, não tem que pagar uma punição, né? Exato. Ah, não. Chega um determinado momento ali da corrida que o Verstappen liga Netflix, escolhe uma série para ver e espera todo mundo que... chegar atrás dele. Vai de boa na lagoa, meu irmão. Eu acho que ele deve estar tá entediado é. também. Aí chegou uma coisa que ele vai dizer assim: não, parceiro, troca todo o meu carro e eu quero largar de último para ver se dá emoção. É. Ele deu uma entrevista agora essa semana, uh, o Verstappen, na, na Austrália. E aí a repórter perguntou para ele se ele não estava enjoado de ouvir o hino da Holanda. E eu achei a resposta dele bem interessante. Ele disse que não, porque ele ficou muito tempo ouvindo o hino da Alemanha e o hino da Inglaterra. <laughs> Sinceridade é com ele também, né? Exatamente eu acho muito bom, eu acho essa personalidade do Verstappen espetacular, né, melhor pista do F1 é a GEDA. boa demais, é pra, pra gente que é espectador deve ser ótimo, né pro piloto lá dentro também deve ser uma coisa linda deve ser tão seguro, né, ali, ali é bom demais piacho, tô com a Leila olha aí Leila, olha aí Leila só de falar, ó, o menino concordou com você aqui Osmar, piacho, tô com a Leila mas é. talvez só em 2026 essa vitória é. Pô, bem otimista bem é. É como é como eu falei, se em 2026 a, a Red Bull não acertar o carro de novo, né e se acertar o carro de novo já era é, e é, bem, é, é preocupante, é preocupante a Fórmula 1 anda, é complicado ah. é, agora a gente precisa falar do Sunoda, né o que, que o Tsunoda tá fazendo nesse treino livre? Pois é, Lili. Eu, eu, eu não me engano mais não com o Tsunoda não. O Tsunoda sempre faz uma graça no TL1, no TL2. Aí chega no TL3, na classificação, ele fica atrás do Ricardo. Eita, não deu de contar. Me estressa, hein? Eu me estressa esse e cara aqui é E o Ricardo é outro que não deve estar dormindo, né? Porque ele também tem só esse ano para mostrar serviço. Já, já falaram, o Cristiano Ronaldo já deu entrevista falando que não tá nada satisfeito, né? Sim. O Toides falou que é chato ver o Verstappen ganhar tudo. É chato, mas todo ah, mundo concordo, tem a sua. Eu concordo com ele. Todo, eu mundo, concordo com ele. <laughs> todo mundo tem a sua fase, né? Mas é, é isso aí, cara. O cara é certo na equipe certa é forma uma dupla imbatível e aí já era, meu irmão. Aí já era. O cara ia ganhar de lavada mesmo. Né? E, e, e o interessante, né? Pra Red Bull. Parece que aquela questão extrapista ainda não está pesando, né? é, por enquanto, né, Leila? Porque teoricamente é outra equipe que né, estaria em pé de guerra nos seus bastidores. Exatamente. Tenho, eu tenho minhas dúvidas. Eu tenho minhas dúvidas se isso nos bastidores realmente, não... porque na Sky Sport já saiu, já saiu matéria falando que o Verstappen já estava com praticamente tudo acertado com a Mercedes, né? Ela fala, falar, ah, já tá tudo bem avançado, negociação e tudo. Aí é, aí tem que ter alguma ah, promessa. Agora, hum. É agora o, a, o boato que saiu hoje é que a Aramco quer comprar Aston Martin e levar o Newey e o Verstappen para Aston Martin. Então assim agora como tem assento livre, como tem dança de cadeira dos pilotos, agora o que vai mais vai sair é rumor. É, agora vai. Até, até o próximo ano, meu irmão, pode ser ter que vai ter de fofoca debaixo do. É isso. Olha o Russell ali em terceiro, ó. O George uhum. Russell ali, o Verstappen melhorou. Verstappen... Não, em segundo. Segundo, Nossa, o melhor... Lando Norris. Vai, pelo menos, almoçar com o melhor tempo do final de semana, Estou Lando Norris. Verstappen ah. e George Russell. Olha o Norris aí escondendo o jogo, ó. Vai ter muita novela mexicana, vai, vai ter, vai ter. Vai. Esse ano, este ano, os bastidores estão eufóricos. Tá interessante, tá interessante bastidor. Cadê o Sr. Hamilton? O Sr. Hamilton A ficou no inono. Emoção... A emoção que tá tendo fora dos bastidores, infelizmente, não acontece. É, que tá tendo nos bastidores, infelizmente, não acontece na pista, né? Nada, nada. Bastidores é uma briga ferrenha, né? Solando Norris, é. então, o melhor tempo do TL1. É. Tá aí. Tá aí. Bom, ah, amanhã, amanhã eu já vou usar a minha camisa da McLaren para ir trabalhar. Olha outra coisa interessante aí, Leila. Do primeiro ao décimo 354 milésimos de diferença, Leila. Exato. Todo mundo muito junto. Do primeiro ao último 1,4. Bacana, uhum. hein? bacana quem sabe um e... ah, aí você fala ai ah, quem sabe o final de semana diferente ai ah, quem a gente sabe que <laughs> TL não engana muito não né TL é, mas ilud... eu digo pelo menos deixa a gente iludido por um período de tempo embora a gente saiba qual vai ser o fim né <laughs> exatamente lembrando que nós não faremos. O... É, gente, é o seguinte: não tem condição do que nós fazer a transmissão do TL2, da classificação e da corrida na madrugada. Mas, amanhã, né? Chegarei aí um pouco mais tarde, por isso que não teremos videogame. Amanhã à noite não tem videogame, mas tem transmissão do TL3. Beleza? Então amanhã, 10h30 estaremos para o TL3. E a Leila? Aí chamar a Rebeca de novo, Leila? Pergunta lá: ó, oh, vai lá, é divertido. Você se divertiu? bastante, bastante. Não é, é bom poder falar. É, não. E é bom a gente conseguir poder falar assim de uma coisa que a gente gosta com, né, com outras pessoas. É interessante. É porque é um bate-papo, né? Um bate-papo. Aí vem o pessoal lá também conversa com a gente. Não tem o que narrar, TL. Não tem o que narrar. Eu gosto de narrar, mas narrar é corrida e classificação, né? Porque quando é TL, é bater papo, mesmo. Ficar falando de fofoca. Porque ninguém tá nem aí para a posição que termina o TL, né? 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 Não, porque a gente sabe que não é que não é o que vai ser de fato. É só para dar uma esquentadinha no carro, dar uma voltinha na pista, mas na verdade não reflete o que é quando o negócio é para valer. É isso, Leila. Mande o seu abraço, garotinha agora. O um abraço é para você, você vai mandar um abraço para quem? Vai lembrar da Rebeca, Ai, lembrar dos grupos? Ah, sim, com certeza, né? É, um abraço para Rebeca, sigam ela, gente, por favor, o perfil dela é muito legal. O pessoal dos grupos, né, do Amigos da Fórmula 1, Chat Geral, comentaristas da Fórmula 1, pessoal, parceria de verdade, Tá sempre contribuindo, tá sempre conversando. Entrem nos grupos, vocês vão se divertir bastante. E um abraço para você por ter me convidado, adorei a experiência. Eu te falei, né, que no começo eu estava meio tímida, assim, meio com vergonha, mas assim. Depois que a gente começou a conversar, me senti bem à vontade. Então, muito obrigado. Um abraço para você. Adorei participar. É isso. Tá convidado para amanhã. Se Tiver disponível, viu? Pode se preparar, guardar a gargantinha para gastar mais um pouquinho aqui com a gente, né? Eu vou até depois fazer um, um canal exclusivo para Fórmula 1 Real, viu? E aí eu vou. Porque aqui a gente fala muito de F-1 virtual, mas eu acompanho também o Fórmula 1 Real aqui com o pessoal, né? E aí eu vou fazer um canal só pra Fórmula 1 Real. Nada de filme de videogame. Só pra Fórmula 1 Real. E aí eu vou pegar uma parte de influenciadoras também, pessoas que gostam de fofocar pra gente ficar batendo papo, né? Projeto já do Queirozinho, já vai. Vai sair de papel. Amanhã eu já vou fazer meu primeiro vídeo de Fórmula 1 Real. Pode ter certeza mesmo. Chegou, chegou a hora, chegou a hora. Vamos botar a movimentação. É. Viu, Leila? É isso, mesmo, irmão. O Queirozinho bateu, bateu o pé. Já era, já era, meu irmão. Decidi é. demais. Já estou e tamo junto então. Então, pronto. Tá convidada. Leila, obrigado. Gente, não esqueça de o perfil bem. da Rebeca. Siga o Instagram dela, seus lindos. Siga o Instagram dela, estão aí na descrição do vídeo, beleza? Não esqueça de deixar o like e também de se inscrever no canal para você que não é inscrito. Ok, gente? Tem um final de semana abençoado. Lembre-se, amanhã estaremos aqui de novo a partir das 10h25 da noite. Um forte abraço do Queirozinho. Cuide-se muito bem. Fui.